pessoas raras neste mundo que conseguem transformar absolutamente qualquer coisa numa aventura. Vamos, Kelly! Vamos! Espera, espera! Se tivermos sorte, uma dessas almas destemidas e generosas nos mostram como se faz. Como viver. Só que, às vezes, não parece que é sorte. Às vezes, parece que elas são mandadas como um presente para nós. Porque quando alguém assim encontra você e, de alguma forma, escolhe você como amiga, parece até que você consegue voar. Ou, no mínimo, te ajuda a suportar o ensino médio. O que, quando você tem 17 anos, é tudo na vida. Senta aqui. É claro que era a Line que sempre parecia que ia levantar voo. Como se fosse ser ejetada do assento a qualquer momento. É sério, gente. Eu não tô brincando. Jogadora titular da West High, senhorita Kelly Birley! Cala a boca, Line! Vai me dar azar! Azar não pega nos fortes, Kel. Não, você vai ser titular, com certeza. Eu tenho 50% de chance, no máximo. Pensa bem, esse ano tem a Mac, a Bree e aquela caloura que deve ter uns 3 metros de altura. Elas não são você. Pá. É sério? Vai me dizer que você não tá destruindo no treino. Se bater o carro, a gente não consegue jogar. Não. Line, volta aqui! A festa é amanhã à noite. Oficialmente é pra comemorar o início da temporada de vôlei. Temos uma preliminar em cerca de uma hora. Mas deviam ir pra conhecer o pessoal. A gente convidou a escola inteira, literalmente. Falem que vocês irão, mesmo que seja mentira, porque essa louca não aceita não como resposta. Bom, nesse caso, eu vou estar lá. Com uma condição. Qual é o seu nome? Ruby, e ele é meu irmão Alex. Pronto, vocês vão. Parece que você tem porte pra jogar vôlei na West High algum dia. Ó. Oh. Toca aqui. Boa! Ah, é no celeiro vermelho, perto da Via 1. Não tem erro. Eu tô a fim de ir. Quer dizer, se eu não estiver mentindo, né? Que é o Bel? Eu sou.
Quer conversar sobre isso? 42 jogos até a final, Kelbel. Não sei por que não levaram, mas ficou. Para com isso, é sua. Eu nunca gostei dela, eu não quero. Por que não usa com a sua mulher? Bress! Eu deixei no quintal. Bress, fala comigo. Mas quem? Eu mesma arrastei. Quem mais vai me ajudar? Super urgente. Lá, espera. Tá. Olha, a cômoda tá no quintal. Pega se quiser ou eu vou jogar até no de noite. Tá bom? Bress. Quê? Ok. Primeiro de tudo, eu tenho uma surpresa especial pra você depois do jogo. Você vai amar também. Pra foto do time. Caramba, ainda lembra tá falando? Quando eu falei que devíamos usar meias combinando? Uhum. Na real, eu acho que não deviam combinar. Quem sabe usamos cores neon ou chapéus estranhos. Ou combinamos os cadarços dos tênis. Será um ótimo ano. Ah, é? Temporada mágica, estou sentindo. Concordo. Alguém aí disse mágica? É a minha deixa. Ah, onde está? Ah. Vem aqui. Vai encontrar a mamãe de noite? E toda noite, meu amor. Depois do jogo, e tem uma consulta com um cara sobre uma hérnia de disco. Por que está pensando em entrar de penetra de novo? Você nem chega nos finalmente. Não, chega, né, pai? Bom, nem responde, é sério, nem responde. Você é ridículo. Te amo. Mas o que é que tá acontecendo aqui? A Line pediu pizza, eu não sei porquê. E daí, ela postou com a Brick e enfiava dois pedaços na boca de uma vez. Foi mal. Vem comigo. Você mandou ver. Ai, que nojo. Peraí. Vá com calma. Peraí, você não quer mesmo? Tá tão boa. Cospe aqui. Olha, foi só uma aposta que eu com certeza ia Caroline, ganhar. Caroline, você é a capitã. Você tem noção do que uma capitã me faz? Me chama de Line, Liner, qualquer coisa menos Caroline. A levantadora é a líder. Era... As garotas esperam Era que você, pizza. Nossa melhor jogadora, dê o exemplo. A gente só tava Não que risadas. Seja a melhor amiga, nem a mais engraçada, mas a líder desse time. Tá se sentindo bem, Bress? O quê? Quer um abraço? Não. Eu não consigo jogar com você mal. Vem aqui. Viu? Isso não é gostoso. É. Cai fora daqui. Ei, ei. Eu tô do seu lado. Como foi bom ganhar isso, não foi? É! Quantas escolas em Iowa vocês acham que tem um desses? Caloura? Meu nome é Taylor. Eu sei seu nome. Desembucha. Sei lá, uma... Dúzias. Ótimas temporadas. Mas quantos times ganharam duas temporadas seguidas? Quase nenhum. Sabem por quê? As jogadoras se acham. O que foi? O que foi? Ficam displicentes. Então digam tchau, porque este troféu pertence ao time do ano passado. Não quero que achem que estão em primeiro lugar. Eu quero que reflitam sobre o que vamos fazer este ano. Hoje, que é um ponto por vez. Vamos jogar o nosso voleibol. Uhum. Boa. Capitã, o time é seu. Vai lá, Line. Estadual, você é nosso. E vamos de novo. E aqui vem elas. Nossa.
as atuais campeãs estaduais australianas de West High. Hoje, a West High vai jogar contra as rivais da cidade, a City High. É impressão minha ou as torres gêmeas cresceram durante o verão? Impressão. Bons são os velhos esteroides de Iowa, amiga. Tudo bem, foco no jogo. Foco no jogo. Elas são enormes. Garotas legais, mas esse jogo é nosso! A gente vai ganhar. É! É isso! É. Bora, meninas! Vamos nessa! Vamos fechar essa rede aí! A Siri venceu o primeiro set. Vamos lá, gente. Agora vai, hein? Vai pro banco. Bree, entra lá. Relaxa, Kelly. Esquenta a cabeça. Olha lá, menina. Pra cima delas. Cabeça quieta. Isso, vai. Mandou bem. Valeu. Bora lá, gente! Vamos arrasar! Olá, meninas! Tira isso de novo! É, respira! Vamos, vamos, vamos! Beleza, vambora, Siri! Vambora, Siri! Vai! Boa defesa! Vai. Olha, pessoal, é muito triste ver as troianas jogando tão mal hoje. Bom jogo, bom jogo, bom jogo, bom jogo, bom jogo, bom jogo. Caroline. Ernie, desculpa. Como você está? Desculpa. Não. Que pergunta besta. Bryce, tá tudo bem. Estamos segurando a onda. Então, Caroline vai dar outra festa amanhã. E eu sei que você não gosta de fazer a social, mas com o que está acontecendo, ela ia adorar que você fosse. Ótimo, e vou tentar ir. Que bom ver você, Ernie. Já sei que ela não vai. É, imagina, ela não vai mesmo. Sou a única que tá brava por termos perdido um jogo que tava ganho? Nós jogamos mal, Brass. Foi mal. Nós só estamos liberando a tensão. Sabe o que eu vou liberar? As jogadoras que não querem competir. Segura sua onda na quadra, Flirler. Todas vocês. Ei. Não esquenta com isso, tá? Eca, melhor não se beijarem. Vou dar um beijo nele. Ha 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 ha
Algumas coisas nunca mudam. Ela disse a mesma coisa pra mim hoje à tarde. Depois de todos esses anos, ainda nos amamos. Você vai ficar forte, Ellie. Vamos subir o Monte Mononoke ano que vem. Tá bom. Eu te trouxe um presentinho. Ah! E eu vou usar ele em todos os jogos. O jogo de hoje não foi nada. A gente vai vencer o estadual de novo e a gente vai fazer isso por você. Eu prometo. Já falamos sobre isso, meu bem. É possível que eu não esteja aqui a temporada toda. Meu amor. Desde quando eu me importo com as possibilidades? Você vai estar na minha formatura, mãe. Você vai me levar para o meu dormitório na faculdade. Sabe o que mais? Você ainda vai dançar no meu casamento. Será que eu fui bem clara? Muito clara. Bom, enquanto isso... Eu vou me agarrar na sua mangueira de soro e espalhar todo o meu amor na sua corrente sanguínea até que ele se espalhe para cada célulazinha do seu corpo. Então, haja o que houver, nós sempre vamos estar juntas. Eu aceito. Amo você, amor. De quem é isso? Quieta. Aqui, pega isso. O irmão do Brandon Turner entrou na faculdade e não levou isso com ele. Dá pra acreditar? O seu pai vai matar você. Não, se ele não descobrir. Perfeito. Eu nunca vi isso. Vou negar até a morte. Negar o quê? Não sei, amiga. E agora? Não, ainda não tá rolando. Puxa vida. Isso aí vai acabar com a festa, pai. Eu vou dar um jeito. Pera, segura aí. Que a festa comece! Tá bonito. Opa. Bom, tava bonito, eu juro. Você estragou tudo. Mas, quer saber, eu acho que eu posso dar um jeitinho aqui. Se eu fizer disso, um ponto de exclamação. Boa. Com licença. Tá. Lizzie, pegue a carta de cima. É essa a carta? É. É ela. Ah, é? Legal. Gata, essa não era sua carta, era uma dama de copas. A senhora Fount está muito doente. Se ele dissesse que uma batata era minha carta, eu ia concordar. Agora aplaude. Beleza. Ótimo. Acho que é essa a carta. Estou com uma sensação estranha.
Ruby, pode levantar isso e colocar de lado. Caramba. O quê? Acredito. Não! Caramba! É a minha carta! Não fez isso! É a minha carta! Você pode fazer de novo? É tarde para mais mágicas hoje. O mágico vai acordar daqui algumas horas e ir trabalhar. Já cerrou alguém ao meio? Só as ruivas. Não, prefiro refazer as pessoas. Boa noite, moças. Boa noite, boa pai. Noite. Boa noite. Então, Kel, eu vou escondida visitar a minha mãe. Mas eu tenho que saber. Você beijou o cara novo ou não? Tipo, ainda não, mas eu acho que existe uma possibilidade. O quê? Arrasou! Puxa ferro amanhã, 7 da manhã. Não, nem pensar, eu vou dormir amanhã. Quem acorda cedo vira titular. Ah, tudo bem, tá. 7 da manhã. Este é o nosso ano, Kel. O nosso ano. Tchau. Até amanhã.
Aham. Mas não é boa. A senhora Found faleceu dormindo a noite passada. Bom dia, alunos. Eu gostaria de fazer algo diferente hoje. Eu queria fazer um minuto de silêncio em homenagem à aluna Caroline Found, que perdemos num acidente trágico. Aconselhamentos. Elas mal conseguem escovar os dentes de manhã, elas não vão vir até... Então, é muito cedo. Brass, tem que pensar na saúde mental delas. Eu vou dar o treino amanhã às 15 para as 4. Você quer me impedir? Sabe onde me encontrar. Os japoneses comem assim. Gosto de arrumar tudo. Dar uma olhada na disposição do almoço. O que está fazendo, treinadora? Meu alarme tocou de manhã, como sempre toca, 5h59. Virei direto para o outro lado. Não queria sair da cama. Daí ouvi uma voz irritante na minha cabeça. A da Caroline, claro. Vai com tudo, amiga. Com tudo acontecendo na vida dela, ela jogava voleibol. Precisamos jogar voleibol. Agora? Agora. Por que eu? Era a melhor amiga dela. As garotas querem seu exemplo para voltarem a jogar. Por favor... Não faz isso comigo, Brass. Desculpa. Agora já fiz. Pai, Greg. A gente se fala. Toda noite. Então atende o telefone. Senão, vai perder o seu voo, vai. Amamos você. Eu também. Até mais. Tchau, pai. Oi, pessoal. Esta é a casa dos Found. Por favor, deixe sua mensagem pro Ernie, pra Ellen pra e... Pra Liner Au Au. Ah, e pra Liner Au Au. Oi, Ernie. Só queria saber como você estava, amigão. Disse que você podia tirar o tempo que precisasse, mas nada alivia mais a alma do que a papelada médica, não é? É difícil, mas ela viveu mais nos 17 anos dela do que a maioria vive a vida inteira.
O que eu tô tentando dizer é que eu estou do seu lado, ok? Então, se precisar que eu leve comida ou... Se quiser só conversar ou se precisar de companhia para ir à igreja, é só me ligar que eu vou... Olha, se tem um lugar que eu não quero estar agora é a igreja. Deus não tem dado as caras para mim ultimamente. Dr. Found, eu... Olha, em 17 anos, meu bem, você nunca me chamou assim. Não vou deixar você começar agora. Senta aí. Eu vou fazer um chá. Você entrou no curso de ciências que queria? Acho que lembro da Caroline dizendo... Eu sabia que a Laine tinha Lambreta. E... eu sabia que ela estava indo com ela para o hospital. Se eu tivesse te contado. Sim. Quer ouvir a minha lista dos si? Se eu tivesse feito o rádio funcionar, a bateria da Laine não teria arriado. E talvez ela tivesse ido de carro. Se eu a tivesse levado para visitar a Ellen naquele dia, talvez ela tivesse ido direto para a cama depois da festa. Se eu não tivesse sido tão duro contra as Lambretas, pelo menos eu ia obrigá-la a usar o capacete. E então... A lista dos si não tem fim. O que que a gente vai fazer, Ernie? Todos os panfletos dizem para canalizar sua raiva e culpar alguma coisa. Isso é tudo que encontrei. Quem sabe você encontra algo melhor. Nosso time de futebol americano venceu ontem por 24 a 17. O jogo de voleibol de ontem contra a City High, nós perdemos de novo por W.O. Bom dia, pessoal. Eu só queria dizer que esse último comunicado foi, tipo, terrível. A Laine teria odiado. Desistir de um jogo sem lutar e contra a Siri. A ideia de jogar voleibol de novo me deixa quase fisicamente doente. Mas eu vou fazer isso. Eu vou pro treino hoje porque é o que a Laine ia querer que eu fizesse. E eu espero que o resto do time venha comigo, porque o lance é... Fisicamente estão todas aqui. Mentalmente eu diria que estão a 10%. Com certeza não estão prontas para o jogo de sábado. Tudo bem, pessoal? Vem cá. Bora, bora, aqui. Sei que estar aqui é difícil. Mas acreditem em mim, vão ficar contentes em ter o foco em... A dor é grande. Mas aqui podem pegar essa dor e aplicá-la no esporte que adoram praticar. O que me dizem, a melhor hora é agora. Vamos lá. Ok, meninas, vamos treinar a defesa. Não dá pra treinar sem uma levantadora. Tudo bem, novo plano. Podem ir pra rede. 20 cortadas consecutivas, vamos.
Bom, quero ouvir contarem. Ninguém vai pegar a bola? Eu não sei se vai dar, treinadora. Só de estar aqui... Já chega! Todas sabem que a Caroline Found nunca chorou nesta quadra. E nenhuma de vocês vai. Alguém tá triste? Precisa chorar? Pode fazer isso fora daqui. Vamos chegar lá. Concurso de cara feia! Não vale, você sempre ganha. No três. Um, dois, três. Princesa, rainha da beleza. Oh, oh! O mesmo que os golpes de samurai. Você vai pro treino amanhã? Eu nem sei se vai ter treino amanhã. A Braz acha que as pessoas se espelham em mim. Pra ajudar a levantar o time. E o que você acha? Eu acho que a Laine faria isso se fosse ela, mas... Eu não sou tão forte quanto ela. A Laine puxava a nossa força interior, de verdade. Mas é bom lembrar que não dá pra puxar uma coisa que não está lá. A última coisa que a Laine me disse foi que esse ia ser... O nosso ano. Ela disse que ia jogar bem e que ia dedicar todos os jogos pra mãe dela. E eu sei que as nossas chances não são boas sem a Laine, mas nem que fosse pra gente ganhar só um jogo. Não vale a pena tentar? Isso faz sentido pra vocês? Podemos falar o dia todo sobre o que queremos, mas a única forma de fazer acontecer é batendo bola aqui dentro. Primeira coisa que vamos fazer é achar uma nova levantadora. Leva de 3 a 5 anos para formar uma levantadora. Não temos esse tempo, temos? Não, não, não. Muito bem, ao trabalho. Scott, elas são suas. Beleza, formação. Levantar exige precisão. Não adianta ter as melhores atacantes se a levantadora não colocar a bola exatamente onde precisa. Bom... Então, perder todos os jogos da temporada, isso é bom ou ruim para a carreira de assistente? Tá, Mac, sua vez. Muito bem. Bree, você? Ela não tá nem olhando. Não precisa. Ela ouve o som. Quanto menos som você faz, melhor sua mão. Muito bem, Bree. Vai, Kelly, sua vez. Vai que é tua. Vai tocar na bola em todos os pontos. Controlar quem recebe, quando, onde, como. Tem que sentir as atacantes. Quem tá bem, quem tá mal. Diga a elas. Fale com elas. Lidere. Defesa. Ataque. Tudo naquela quadra passa por você. Você tá bem? Comparada a quê? Estas são as jogadas que a levantadora tem que saber. Eu conheço as nossas jogadas, gente. Não, você conhece as jogadas que a levantadora corre para receber. Agora tem as jogadas que precisa armar bola alta, rápida ou bola de largadinha. Estude. Boa sorte. O foco é a pior parte para mim. Eu entro na aula, mas parece que tudo que eu ouço é a professora do Charlie Brown falando... Sabe se ajudar. Eu sou um tradutor de professora de Charlie Brown muito bom. O que você disse, só pra você saber, foi o discurso de Gettysburg. É que... Eu nunca pensei que meu último ano ia ser assim, entende?
Eu só encontrei com ela uma vez. Mas ela me pareceu uma ótima pessoa. A Line era demais. Demais. Eu quero muito ganhar esse primeiro jogo por ela. Perdendo ou ganhando, ela vai gostar muito. Garanto. As garotas do time de voleibol de Troia vão para Cedar Rapids hoje para seu primeiro jogo desde que perderam a estrela do time, Caroline Found. Nós, da WKCR e todos em Iowa, desejamos boa sorte a elas. Capitãs? Veteranas, vocês são as capitãs. Vão lá. Moças, cara ou coroa? Cara. Teu coroa. Prefere lado, serviço ou recepção? Serviço. Poxa. Vamos, meninas. Chegou a hora. Chega mais, pessoal. Pessoal, chega mais. Quero que foquem em jogar voleibol. Nada mais. Só voleibol. Entenderam? Entendi. Muito bem. Lizzie B? Ok. West no... 9. Pela Line. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. West! Chegou a hora. Com vocês, meninas. Sua função. Foi bem, foi bem. Olha a bola, olha a bola. Olho nas atacantes, meninas, nas atacantes. É, olho meio, olho meio. Meio, meio. E Montgomery está mantendo o serviço na frente às Rams por 2 pontos. Legal. Olha só que falta de comunicação. As garotas precisam entrar num acordo. O jogo está escorregando das mãos delas. A Flirler está tendo dificuldades hoje em servir bolas boas para as atacantes. Ela está totalmente perdida. Não temos opção. Segura a onda, Kelly! Segura a onda! Senhoras e senhores, Montgomery venceu por 3 sets a 0. É uma tristeza para as troianas, que não conseguiram fazer nada hoje sem sua estrela, Caroline Found. É tão frustrante. As bolas não chegam. Assim não vai dar. Dá uma folga pra ela, ela não é péssima porque quer. É, mas quem paga é a gente, né? Ela levanta a bola 1,5 metros depois da antena e a gente não chega e parece que a culpa é nossa. Eu não quero ser má, mas por que a Kelly é nossa co-capitã? Se não fosse pela Line, ela não ia nem ser titular. É, eu também acho que não.
Tá, e daí? Você vai falar pra ela que ela não tá no nível pra jogar com a gente? Não, eu só tô desabafando. Só isso. Não é uma homenagem à Laine. Disso eu sei. Oi, Ernie. Brass. Oi, oi. Que maravilha ver você. Oi, oi. Oi, oi. Isso deve ser bom. Comprei no mercado. É. Posso? Obrigada. Vem. Quer mais champanhe? Oh, nem me pergunte, eu quero. A pior parte para mim é me acostumar com o silêncio. A Liner era inimiga mortal de pausas na conversa. Nem me fale. Ela era destemida. Em tudo que ela fazia, mergulhava direto de cabeça. De frente. Obrigada. Sem pensar. O jogo da volta às aulas está chegando, Ernie. Seria importante para as garotas se você estivesse lá. Se você conseguir. Não vou dizer que está errado. Se não puder. Tudo bem, já entendi. Tá bom. Foi bom ver você, Ernie. Em que pé está o time? Na verdade? Por favor. Não é o ano passado. E quantos jogos vocês ainda têm? 15. E quantas vitórias para chegar ao estadual? As 15. O que acha que minha filha diria se estivesse sentada nesta mesa? Só 15 jogos? Boa! Tabela de treinos bem puxada, hein? Ok, é isso aí. Meninas? Vocês são as campeãs estaduais. Todos os times estão lá para devorar vocês. Achavam que quando fomos para Cedar Falls, elas iam pegar leve por verem como vocês estão tristes? Não, treinadora. Mac, saca em cima disso aqui e o treino acaba. Se errar, vamos dar mais tiros. Não, não. Vambora. Saque viagem. É sério? Você é a líder do nosso time em pontos de saque. Devia fazer isso de olhos fechados. Ok, formação. Não seja a última. Bree. Saca na proteção verde ou dois tiros. Quem saca tem que ser capaz de pôr a bola na quadra exatamente onde a treinadora pediu. Lizzie B, dá o saque na proteção verde ou cinco tiros. Acham que isso é pressão? Como vão vencer o próximo jogo se não aguentam o treino? Saca a bola na proteção e acabou. Se errar, 15 tiros para todas. Entendeu? Vai lá, sai, mexe, concentra. Agora que é o...
alto e pra fora. Boa. Número 31? Bola baixa, bloco do meio. Perfeito. Uhum. Então, agora vamos testar seu reflexo. Ah, pode parar. Você é muito louco. É uma parte importante do seu treino. Olha só, eu não posso perder o foco. Voleibol? Uhum. Beleza. Pronto? Uhum. O segredo é ficar perto da brasa e longe das chamas. Assim não pega fogo. Tenho que te falar uma coisa. Eu não queria.
ponto, meninas. É a bola do jogo. Só mais uma bola, gente. É isso aí. É isso aí. Tabela da temporada. Bom dia pra você também. Vou esperar você pegar. Tá, peguei. Me fala o que tem aí. Bom, tem erros de digitação, mas eu não sou professor de ortografia. Qual é o nível do próximo time que vamos enfrentar? Elas são mais fracas. E o próximo e o que vem depois dele? Fracas. É, eu tô gostando disso. Nossos próximos 5 jogos são contra os times mais fracos da divisão. Se controlarmos bem nossas emoções, vamos acabar com eles, sem problemas. E nesse embalo de confiança, a próxima meia dúzia de times vai dar pra encarar bem. Quer dizer que se emplacarmos todos, temos chance no estadual. Quer dizer vencer? Podemos vencer. Seremos campeãs. Pela Line. Pela Caroline. Tá, mas peraí, quantos jogos tem no quadro? 14. É sério? É sim, é sério. Então, eu tava pensando, já que você escolhe quem bate cada bola, na hora do aperto, melhor escolher outra pessoa. Boa. Normalmente, as atacantes pedem mais bolas. É assim que você melhora. Eu sei. Até que eu não quero ser a culpada se a gente não ganhar pela Line. Não manda pra mim, ok? West! E então, o improvável aconteceu. As meninas da West começaram a ganhar os jogos, um após o outro. E se ganharem aqui esta noite, elas vão voltar ao estadual semana que vem para as quartas de final. É uma chance de homenagear a antiga capitã, Caroline. Elas têm um time muito bom, mas não tão bom quanto o nosso. Se focarmos só no jogo, nós vamos ganhar esse.
Pela Line. West no 2. 1, 2, 3! Bora lá, gente! A West está a 2 pontos da vitória. E Kelly Twigler vai pro saque. Levantou pra ponta. Pra fora! Ei, vá atrás da bola! Calma, foi ponto novo. Na próxima pode não ser. Vá atrás da bola até o fim da jogada. Sim, treinador. A West tá controlando bem o jogo. E se ganharem o set, elas ganham a partida. A Flitzer vai sacar. Fique com as atacantes. A White Oak ataca no meio. Bela defesa da West. Flitzer no ataque. Que bloqueio incrível da White Oak. Mas a West ainda tem o match point. Não manda a bola pra Mackenzie. Ela tá com bloqueio duplo. O bloqueio do meu lado tem 2 metros de altura. Manda pra Taylor. Não estão marcando ela. Pode deixar comigo. Um elemento surpresa. Não dá pra perder um embalo, Kel. A gente tá uma bola do estadual. Tá, faz a jogada e eu mando uma bola longa. Ok? Tá, lá, beleza. Gente, bora. A White Oak está a 1 ponto do empate. A West precisa desse ponto para vencer. Pesa a mão. Saque da White Oak. A Flitzer levanta para dentro. É isso aí. Elas conseguiram. As troianas estão de volta ao estadual. Elas estão nas quartas de final. Inacreditável. Foram 15 vitórias seguidas. Uma salva de palmas para as troianas de West High! Então, tava pensando na temporada passada. Agora tá estranho, tá incômodo. Você lembra quando jogar era divertido? É, eu lembro. Eu tento não pensar sobre isso. Boa. E aí, como se sente? Pronta pra ficar famosa? Eu tô feliz de estar quase no fim. Na reta final. Mas vocês já ganharam. Sabe disso, né? Sei. Beleza. Te amo. Uma próxima, tá bom, meu amor. Tchau. Oi, gente. Treinadora. Tá bom? Você não vai falar nada pros pais? Quero ver vocês ganharem esse jogo, hein? Sim, claro. Bom dia, pessoal. Bom dia, treinadora. Então, estamos aqui de novo. Obrigada. O quê? Eu, hein? Vão. Tchau, tchau, mãe. Acabem com elas, garotas.
Este é o time que foi absolutamente demolido por Montgomery no começo da temporada, mas está jogando como uma equipe totalmente nova. Atrás da bola, atrás da bola! Maravilha! Boa sintonia com o ataque! Bora lá, gente, pra cima, falta pouco. Manda pra mim, manda pra mim. A hora é essa, gente. Prepara você. Tá, chivão. Aqui, vem, vem. Devagar, devagar. Mais um, deixa comigo, gente. Tá de boa. Bora lá, Théo. Vamos nessa, vai. Bora lá, Théo. Vem agora. Vai, Théo. A levantadora Kelly Flirley vai sacar a bola do jogo. Quartas de final para avançar para a semi. E que jogo temos aqui? Os dois times lutando por um lugar na final do estadual. Os dois podem marcar facilmente os 15 pontos para vencer esse quinto set. O atacante! Vamos lá, gente. Como sempre. Esse jogo é nosso. Um passe bom, meninas! Um passe bom! Bola alta, bola alta! Isso! Bola! Match point! Concentração! A West está a um ponto da final do estadual. Imaginar que esse time ia voltar à final do estadual depois da montanha-russa pela qual passaram nesta temporada. Um jogo difícil contra a City High vem aí, mas a West High tem muito o que comemorar esta noite. Falta da Line hoje e eu pensei se eu podia visitar o celeiro essa noite. Me avisa se eu posso ir. O que você acha? Só esse aqui? Eu sempre ia com a Caroline quando eu precisava que tudo estivesse bem. E naquele momento, nada estava. Quanto mais perto do estadual a gente chegava, mais apavorada eu ficava que a gente não desse conta. Que eu não desse conta. Vencer pela Line era tudo. Então, perder pela Line era impensável. Não vencer pela Line, não fazer pela Line, mas viver como a Line.
Oi. Ah, me desculpe por estar tão sumida ultimamente, mas tem uma coisa muito importante que eu tenho que fazer agora. E eu tava a caminho de lá, mas daí, de alguma forma, eu vim parar aqui. E é porque eu percebi que eu queria que você fosse junto. Claro, se você não estiver fazendo nada agora. Eu tava muito ocupado dormindo, mas... Claro, é claro, desculpa, desculpa, é sério. Eu nem sei o que eu tô fazendo. Boa, né? Ernie, não somos campeãs ainda. É claro que são. É a razão desta festa hoje. Vocês são campeãs para mim. Tô orgulhoso de vocês. Agora, quer terminar a história? A história, certo. Tudo bem, então eu fui pegar a pizza. E o cara da pizza, atrás do balcão, olhou para essa camiseta e disse: que camiseta é essa? E o que quer dizer? Quer ouvir uma história? Eu contei que tinha me casado com uma mulher que sabia como amar. E ela via o bem em qualquer um e em qualquer coisa que ela encontrasse. Ela deu isso à nossa filha e Caroline sabia como viver. Talvez um pouco demais às vezes. Escutem, o que vocês fizeram? Vocês uniram esta cidade, é incrível. A Caroline ficaria tão orgulhosa de estar aqui com vocês e perdendo ou ganhando, não importa. A Caroline. É. Saúde. A doce Caroline. Saúde. Where it began, I can't begin to know it, but then I know it's growing strong. Sweet Caroline, ba ba ba, good times never seem so good. So good, so good, so good. Essa menina aqui, ela é muito engraçada. Olha só esse vídeo aqui, que incrível. Esse é o vídeo dela? Ela falou isso. Não, deixa eu falar. Me desculpem por colocar tanta pressão em vocês. Não sei como conseguiram carregar tanto peso. Como conseguiram não só jogar, mas fazer com graça. Eu pedi que ganhassem pela Line como se fosse dar de algum jeito um sentido do porquê ela morreu.
ou ajudar na dor de todas nós. Claro. Mas agora eu acho que devíamos. Se quisermos mostrar a saudade que temos dela. Jogar com alegria. Então, podemos fazer só isso. Por terem vindo até aqui hoje, na Arena de Gelo Esportes de Cedar Rapids. Licenças viva como online. Hoje nós recebemos uma revanche do Campeonato Estadual de Voleibol Feminino de Iowa. Vamos receber a City High e as atuais campeãs, as troianas da West High. Quem está pronta para jogar o voleibol da West? Nós estamos prontas, treinador. Vamos lá, West High! Chegou! Bem-vindos ao Campeonato Colegial de Voleibol Feminino do Estado de Iowa. Antes de começarmos, queríamos homenagear uma jogadora que perdemos apenas alguns meses atrás. Uma pessoa muito especial para esta comunidade. E para fazer a dedicatória, Kathy Brasnahan. Isso é normal? Não. Oi, fãs do voleibol! Ao que parece, muitos de vocês tinham uma conexão com nossa amada capitã, a número 9, Caroline Found. Amamos você, Caroline! Isso não é surpresa, porque a Caroline se aproximava de todo mundo. Estranhos, adversárias, professores, até esta treinadora. Para Laine, todos eram a mesma coisa. Amigos. Então hoje, queremos homenagear a número 9. Não com um minuto de silêncio, mas pedindo que vocês façam o mesmo. Aproximem-se. Apresentem-se a alguém que não conheçam. Oi, como vai? Muito prazer. Oi. Muito prazer. Você eu conheço.
Vocês três são terríveis. Que bom que você veio. E você também. Oi, Trina. Tudo bom? Tudo bom. Prazer conhecer você. Valeu. A Laine teria adorado isso. West, cadê a capitã? Essa é a hora, gente. Vamos lá, jogar moeda. Chamaram a nossa capitã. Sim, somos nós. Não, é você, Kel. Não, não foi isso que nós... Você merece. Vai! Anda logo. Vá até lá, não vou perder no cara ou coroa pela sua moleza, capitã. Fizemos isso juntas. Eu quero todo mundo lá. Então vá lá buscar. Venham. Eu quero minhas garotas. Se eu vou, vocês vêm anda, comigo. Anda, anda, anda. West, vocês escolhem. Cara. Yes. Deu certo. Serviço, lado ou defesa? Serviço. Uhum. E que lado vocês querem? Esse tá bom. Ótimo. Bom jogo. Ah, Kelly. Independente do que aconteça hoje na quadra, não é pessoal. É só um jogo. Nós achamos que a Laine não ia querer que nós entregássemos campeonato. Então é nossa homenagem pra ela. Obrigada por me avisarem. Vai tornar nossa vitória mais doce. O quê? Garotas legais, mas... esse jogo é nosso! Yeah. West no 9? Uhum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, West! Dominem a rede! E a West começa o jogo. Cine aproveita a jogada e garante o primeiro ponto. Vamos, gente! A defesa, meninas! Pra mim! Que bloqueio da Cine! As cortadas não passam pelo bloqueio enorme delas. A Siri domina o início. A West não consegue que as bolas passem pelo bloqueio altíssimo que a Siri montou. Tudo bem. Tudo bem. Vamos ficar de olho. Atenção, hein? Muda, vai na livre. Massacre da Siri, que vai fechando o segundo set. Deixa pra lá, meninas. Vamos jogar. A Siri está com tudo. Parecem invencíveis. Vamos lá, pessoal. Não esquece. Manda na 19. Força, meninas! A bola vem de graça, vem de graça! Deixa pra mim! É, mandou bem! A West está perdendo de 2 sets a 0. A Siri está a 1 set de ser campeã estadual. Uma jornada e tanto. Nós conseguimos. A Laine diria que foi épico. Precisamos de mais força na rede. Estão nos trucidando. Vou colocar a bola alta mais perto da antena para surpreender. É isso, Taylor. Você treinou esse ajuste. Vamos acabar com elas. Que foi? Galoura, você tá bem? É que eu acho que é melhor levantar mais pra Mackenzie. Pode ser nossa única chance. Elas também estão me bloqueando. Não, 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 não. Confie na levantadora. Ela sabe do que são capazes. Quando você é a pessoa certa, na hora certa. Vocês são muito fortes. Chegaram aqui. Vocês fizeram isso. Nunca tive tanto orgulho de ser treinadora. Eu amo todas vocês demais. Quero que saibam disso. Vençam por vocês mesmas. Também te amamos, Brass. Agora já chega, treinadora. Limpa essas lágrimas. Sem choro na quadra. Sem choro na quadra. Sem choro na quadra. Essa é minha regra. Sem choro na quadra. Vamos lá, gente. Vamos jogar o nosso voleibol.
West no 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, West! Beleza! Este 7 é de vocês, vamos lá, vamos lá, vamos lá! Não tem pra ninguém! É de vocês, vamos lá, vamos lá! E a West precisa colocar ordem na casa se quiser ter uma chance de vencer no terceiro set. Comecem com o passe, meninas! Pra cima, West! Nossa. Vamos! Taylor, bate! Manda! Finalização, calor! Valeu, treinador! Muito bem! Valeu! Vamos fechar essa rede! Vem de trás, Vai! A número 3 cravou e as troianas da West High ganharam seu primeiro set! A pergunta que todos estão fazendo é: será que elas vão recuperar o prejuízo no quarto set? Isso! E elas estão ponto a ponto neste final de quarto set. Faz o bloco! E a West está só a um ponto de levar o jogo para o quinto set. Onde tudo pode acontecer. O set é nosso. São só mais 15 pontos. A gente dá conta. A gente vai ganhar, galera. My screams is the proof. The other dudes get the goose. The speed in the pool. We've been this game with you. It ain't nothing new. I've been scared. A Siri está a um ponto do campeonato estadual. Um passe, meninas! Um passe! Olha essa! Atenção, hein? E para que o jogo termine, elas precisam marcar esse ponto. Ei! Quem tá com tudo pra última bola? Manda que eu coloco no chão. É, tá legal, beleza. Na segurança, é com você. Beleza, atenção na defesa agora. Fecha um pouquinho. Segura o ataque. Atenção, meninas. E a número 1 da West vai sacar pelo campeonato. Agora é a hora da decisão.
campeonato! Obrigada, treinadora. Obrigada, Kelly. Você é, sem dúvida, uma ótima jogadora de vôlei.